A maldição de decepção na sua família acabou. Vai dizer à sua irmã que ela vai casar e você também vai casar. Não terá mais medo, não terá mais asma. Levante. Estou a dizer a ela para dizer assim. Diga a ela o que eu disse. Pai, diz que vai casar. A maldição da minha família já acabou. Amém. Obrigado, Jesus. Isso mesmo. Está curado, está abençoado. Acabou. Essa irmã vai ser uma grande mulher de negócios. Você mesmo. Amém. Obrigado, Pai. Sai dela. Sai dela! Levanta. Tanto meu sofrimento, meu Senhor. O seu sofrimento acabou. Meu Senhor, já 2006 eu tenho uma ferida que não sara. Está onde a ferida? Aqui no pé, meu Senhor. Eu não sou digna de sua palavra. Eu sofro de problema de pés, meu Pai. É terrível. Eu não sei já no que fazer. Agora estou aqui com a minha mãe e minha sogra. Chama elas, vir aqui. Estão lá atrás, tia Odete e dona Ricardina. Chama elas com os apelidos. Mãe Coça, mãe Amade. Já não sei o que fazer, meu Pai. O que fazer é crer somente. Não sou digna da palavra, meu Pai, sou grande pecadora. A graça de Jesus Cristo te qualifica. Meus pés doem. Chama eles. Tive gesso há um mês que nem caí, nem sei de onde veio o gesso. E fui tirar no dia 8, mas meu pé até hoje dói. Traz elas. Olha para isto. Como é que é as provas, doido? Não se preocupe. Para eu estender a minha mão e orar por ela, para ela ser curada, em primeiro lugar, eu tenho que estar unido, tenho que ser um com a palavra. Não posso fazer algo que Deus não disse. Não, no momento em que eu estendo a mão sobre ela, eu estou agindo sobre a palavra de Deus, crendo que Deus vai cumprir o que Ele prometeu a mim. Que eu não vou revelar a vocês o que Ele prometeu a mim. No momento em que eu faço o que Ele disse para eu fazer, agora é Ele com aquela irmã. Ele vai honrar. Deus sempre honra a sua palavra. God always honors His word. Ele honra a sua palavra. Então eu estou aqui parado, crendo que Deus vai honrar a sua palavra, curando aquela irmã. Mas porque eu conheço Deus, ando com Ele todos os dias, convivo com Ele. Ele é o meu Pai Celestial. Para mim, a questão de fé está resolvida. Por quê? Porque o meu relacionamento com Ele, a minha intimidade com Ele é muito forte. Eu conheço Ele. Então, logo, a sua integridade, fidelidade, honestidade, para mim já estão claras. É por isso que é fácil para mim vir ministrar para ela, para essa irmã. Por quê? Porque eu com Deus resolvemos a questão da nossa relação. Então, não estou a tentar orar para ela. Estou a orar para ela, orando para Deus, crendo que Ele vai fazer o quê? Vai honrar a sua palavra. Mas a palavra que Ele vai honrar é a palavra que Ele disse a mim e que eu creio nele. Estão percebendo? Não, quando você ouve a palavra, Deus age sobre ela. Creia que Deus vai honrar aquela palavra. He will honor that word. Ele não honra lágrimas, não honra gritaria, honra fé na palavra. A mamãe mesmo para comer em casa é um problema muito sério. Sim, não consigo comer por causa da minha filha. Não consegue comer por causa da minha filha, que está a sofrer de espera. Tem ferida.
Tem feridas. 5 anos em 5 anos. A ferida não sara por dentro. A ferida sara por fora. Onde está a ferida? Onde está? De que lado está? Ok, deixa. Estão aqui as provas. Deixa, ok. Em nome de Jesus. A ver, o que está a fazer após com o pé dele? Dói meu pé! Meus pés doem! Quer dizer, quando eu toquei nela com o meu sapato, estou a criar contato, a unção que está em mim, como dizer Deus, está a sair por meio do sapato. Está a ver a reação? Está a ver a reação dele? Então, a unção está a sair. Mas eu fiz isto porque é o que Deus disse para fazer neste momento. Está a ver aqui? A unção está a sair do sapato do apóstolo, curando a ele. E se eu levar este mesmo sapato dar a você, ir pôr sobre alguém já doente em casa, será curado. Mas você não vai adorar o sapato. O sapato é um simples instrumento. Porque alguns já até, o sapato fica Deus. Deus sapato. Oh, não. Lembra? O sapato foi um instrumento, mas o promotor está por detrás. Quem? O Espírito Santo. O Espírito Santo e Deus são mais importantes do que o instrumento. É preciso dizer, quando eu coloquei, toquei nessa lista, ele está fazendo com o pé dele. É uma forma de ministrar para ele. Lembra as direções? Assim seja, meu Senhor. Em nome de Jesus, seja curada. E essas feridas sarem e não voltem mais. Seja louvado, Senhor. Está livre, levanta. Mexe o pé. Nada. Como? Não sinto nada. Já não dói? Não sinto nada. Jesus Cristo é o mês. Ontem, hoje, eternamente. O que a irmã estava a sentir antes? Sentia dor como se tivesse alguém a me picar com faca. E agora? Não sinto nada. Faz assim. Não sinto nada. Eu não conseguia dormir desse lado. Diga obrigado a Jesus. Obrigado, Senhor. O vosso sofrimento acabou. Ouviu, mulher? Seu sofrimento acabou. Abraça a vossa mãe, estão abençoados. Está livre. Para sempre a tua palavra permanecerá onde? No céu.